Vamos lá. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à direita. Pegue a saída à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
siga em frente.
Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando a rota. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Calculando uma nova rota. Hora de pegar a estrada.
Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda.